Ratinho Chibata, chegou a hora que eu esperava. Você já conhece o Hipermercado Chibata? Além da qualidade oferecida pela rede, a unidade em Ferraz de Vasconcelos conta com 3.800 metros de área de venda, com 30 pontos de check-out para atendimento. E agora, também tem Daiso Japan. Daiso Japan, presente no Brasil desde 2012, é uma rede de lojas japonesa de variedades em utilidades domésticas, brinquedos, decorações, presentes, jardinagem e utensílios para a cozinha. A loja fica em um espaço exclusivo, com preços e novidades, que vale muito a pena aproveitar. Além disso, o Chibata oferece 18 lojas de conveniência com diversos tipos de serviços. 3 pontos de caixa eletrônico 24 horas e uma casa lotérica. Quem vem fazer compras de carro não precisa se preocupar. O Chibata possui cerca de 270 vagas de estacionamento com câmeras de segurança em toda a extensão do local. O acesso à loja é facilitado por rampas e um elevador, visando garantir o conforto dos nossos clientes. Este amplo espaço funciona de segunda a sábado, das 8 às 22 horas, e aos domingos e feriados, até às 20 horas. Chibata Hipermercado Ferraz, na Rua Gilda, 153, Vila do Americano, Ferraz de Vasconcelos. Chibata, de família para família. Bom dia! Bom dia para você que está chegando aqui na TV Cenário. Eu estou muito feliz e ao mesmo tempo muito triste. Último programa do ano. E eu estou muito feliz porque eu sei que eu vou poder contar com você todos os dias, mesmo após, né, a gente dar férias para a galera, porque eu vou continuar fazendo meu trabalho de entrevista na rua, live, essas coisas, e eu sei que eu vou poder contar com você. Mas eu tô triste ao mesmo tempo porque o Bom Dia Cenário, né, é o xodó, é o meu xodó. Eu começo a fazer esse programa aqui todo dia, minha mulher tá assistindo, ela sabe, à noite. Às vezes eu vou dormir 1 hora da manhã, gravando vinheta, fazendo pautas, para trazer informação quentinha todo dia para você aqui no Bom Dia Cenário. E eu vou ficar alguns dias afastados, nós iremos ficar alguns dias afastados aqui do Bom Dia Cenário, mas nós preparamos algo muito bonito e importante para você que acompanha as nossas programações. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar, né, passar para você, relembrar alguns momentos. Não dá para falar que são todos os momentos, porque é muita coisa que aconteceu no mundo, no Brasil, aqui na região do Alto Tietê, em Ferraz. Mas nós separamos os melhores momentos, os mais importantes momentos, para que você relembre, né, o que a TV Cenário fez durante esse ano de 2021. Ano este que, mais uma vez, foi marcado por muita tristeza, não só aqui em Ferraz, na região, mas no Brasil e no mundo. Mas também foi marcado por expectativa de um futuro melhor. Foi marcado por muita superação em diversos setores da sociedade. Empresários, pais de famílias, professores, ambulantes, tudo que a gente noticiou durante esse ano. Então, todos os segmentos, todas as classes estão passando por um momento de superação. Então, esse ano de 2021, se tivesse que sintetizar em uma palavra, eu falaria essa palavra, superação. A TV Cenário é um grupo aqui de Ferraz, para você que está assistindo a gente fora, que foi fundado há quase 20 anos. A TV Cenário tem 7 anos. Eu sou muito feliz de ter o grupo que eu tenho hoje trabalhando conosco e poder passar todos os dias informações de qualidade para você. Então, nesse último programa, a gente reparou alguns momentos importantes que nós gostaríamos que você compartilhasse para muita gente.
eu fazer um pedido especial, de verdade, para você que gosta aí do nosso programa. É, eu vou já dar os bons dias, tá? Para vocês que estão nos assistindo ao vivo aqui. É, eu quero fazer um pedido especial. Eu queria que, de verdade, você retratasse o sentimento que você tem pelo nosso trabalho. Todo dia eu peço para você compartilhar, marcar os seus amigos, porque nós vamos dar prêmio, sortear alguma coisa também. Isso motiva as pessoas. Só que agora eu gostaria que a grande motivação que você tivesse para poder compartilhar esse programa seria o fato de você gostar do nosso trabalho. Então, se você gosta do trabalho que a TV Cenário faz, mostra isso para a gente em forma de compartilhamento, de mandar para as pessoas, mandar no WhatsApp, porque eu não vou, como eu digo sempre, pagar para o Facebook e impulsionar para chegar para muita gente. Porque eu tenho certeza que a gente não precisa disso, até porque a gente não tem condições. O pouquinho de dinheiro que a gente tem, né, eu preferi contemplar os meus profissionais que estão trabalhando conosco aqui, né, uma lembrancinha para cada um, porque eles passaram também esse ano comigo trabalhando aqui. Eu sou a pessoa que mais aparece, né, na TV Cenário. Mas, por trás do Jair, do Jairzinho, né, como muita gente me chama, eu tenho uma equipe muito competente e fiel. Pessoas que estão comigo há muito tempo, estou com a minha família também, alguns não são da minha família, e eles prestam serviço de qualidade. Eu costumo dizer que ninguém cresce na vida sozinho. Então, eu sou um privilegiado de não apenas ter uma família unida que trabalham comigo, mas também ter parceiros que me ajudam todos os dias a levar informação. Eu costumo dizer que eu sou a figura da TV Cenário, né? Mas, para a minha figura entrar na sua casa, no seu celular, na sua TV com qualidade, eu preciso de todo mundo que trabalha conosco aqui. Então, quero agradecer todos os funcionários, que não são funcionários, são amigos, eles sabem disso. Quero agradecer toda a minha família, quero agradecer principalmente você que me ajuda todos os dias a sustentar tudo isso daqui, a sustentar a minha família, a conseguir pagar os meus funcionários. Um simples ato de você compartilhar, mandar para os seus amigos, você nos ajuda a se manter de pé no Grupo Cenário de Comunicação. Então, ó, eu quero já começar dando os bons dias e logo na sequência eu vou mudar de lugar aqui, eu vou mudar de lado aqui na TV Cenário, que nós temos um estúdio muito bonito aqui. E aí nós vamos mostrar a retrospectiva 2021 com os melhores momentos. Tem muita coisa que aconteceu no país, algumas coisas engraçadas também. E eu tenho certeza que você vai gostar. Deixa eu mandar os bons dias e pedir para vocês ir compartilhando, tá? Ó, se você não compartilhou, compartilhe. Sônia Rodrigues da Silva, dando bom dia. Dando os parabéns aqui pra gente. Sema Macedo, bom dia. Vera Regina Rodrigues, bom dia. Simone Santos, bom dia. Rose Oliveira tá compartilhando aqui, mandando pros amigos. Sema Macedo, ó, participa aí do último programa do ano, hein? Márcia da Silva, Jacilene Cláudio, meu amigo Lucas Augusto tá aí também, jornalista de primeira qualidade, que me ajuda muito. Eu fico enchendo o saco direto do Lucas, ele tá na casa dele, eu mando o texto: Lucas, corrija aí, Lucas, faz isso aqui. E ele sempre prestativo aí com o Grupo Cenário de Comunicação. Deixa eu ver aqui, Cida Costa, tia Cida, bom dia. Luiz Silva, cadê meu amigo Ailton? Não tô vendo ele aqui não, e nesse último programa quero ver meu amigo Ailton aqui. Ele tá aqui já, gente? Jacilene Cláudio, Antônio Caldeira, eu acho que ele compartilhou o Ailton, né? Eu vi que ele compartilhou, mas eu não tô vendo a carinha dele aqui. Quem mais? Comenta aí, Ailton. Luiz Silva, tá sim, Ailton. Ele marcou a Esther, Rubinho, ele tá sim. Elisângela Souza e Souza, bom dia. Antônio Caldeira, Luiz Silva, deixa eu ver quem mais tá aqui. Calango Carlos tá aqui também, meu amigo Calango. Antônio Caldeira, como eu disse. Will Driver, bom dia. A Noemi Silva, deixa eu ver quem eu esqueci, ver se tem mais gente lá em cima. Lá, minha esposa, Ana Paula, Lúcia de Paula. Tem bastante gente chegando aqui, tá? Eu não vou me alongar nessa introdução. Foi o primeiro ali desejar bom dia, tá dizendo o Ailton aqui. E foi mesmo. Pessoal, não vou me alongar, que a gente preparou algo muito bonito pra você.
Eu espero que vocês continuem assistindo, assistam. Vale a pena você relembrar o que aconteceu. Como eu disse, né, os principais momentos ficaram, né, algumas coisas de fora, algumas notícias, né, porque é muita coisa, aconteceu muita coisa no mundo, no Brasil, na região e em Ferraz. Mas eu tenho certeza que você vai curtir bastante, tá bom? Ó, fique ligadinho. Daqui a um minuto eu vou voltar num outro ângulo para mostrar para você tudo o que aconteceu aí, os episódios mais importantes de 2021 aqui na TV Cenário. Não sai daí. Chega a Ferraz de Vasconcelos, a maior empresa de radiologia e diagnóstico por imagem da região. Com mais de 12 anos de experiência de mercado, a Unidade Paulista de Imagem trabalha com o que há de mais moderno para os exames de tomografia computadorizada, ultrassonografia, mamografia digital, raio-x digital e desintometria óssea. Exames com excelência na qualidade de imagens, com alta resolução, maior comodidade e segurança, otimização na entrega dos laudos e o melhor preço da região. O resultado dos exames de ultrassom são entregues na hora. A Unidade Paulista de Imagem fica na Rua Prudente de Moraes, número 152, Vila Correia, Ferraz de Vasconcelos, em frente ao Hospital Regional. Entre em contato pelo fone 4731 1220. Atendemos toda a cidade de Ferraz e região. A Unidade Paulista de Imagem sempre oferecendo o melhor para a sua saúde. Olá! Neste ano, todos nós passamos por muitas coisas. Um novo ano se iniciou, mas a pandemia não acabou. Contudo, as coisas voltaram a caminhar aos poucos, mas voltaram. E você que está assistindo esse vídeo, foi e é essencial para nós do Grupo Cenário. Obrigado por acreditar em nós e nos acompanhar. Por isso, preparamos uma retrospectiva mais do que especial do ano de 2021 para mostrar por tudo o que passamos juntos. O ano começou agitado. Iniciamos cobrindo as posses dos novos prefeitos e prefeitas da região. Hoje, dia 1º de janeiro de 2021, estou aqui na cidade de Suzano, na frente da Câmara Municipal da cidade, onde daqui a pouco será empossado prefeito da cidade, vice-prefeito e vereadores. E vamos juntos trabalhar pela cidade cada vez melhor. Obrigado a todos e avante, Suzano. Obrigado. Bom ano, bom 2021 a todos os nossos amigos da TV Cenário, ao pessoal de Suzano, de Ferraz de Vasconcelos, do Tietê como um todo. É o voto meu e do Valmir, de toda a equipe de Suzano. Daqui a pouquinho, na Câmara Municipal da cidade de Poá, serão empossados prefeita, vice-prefeito e 17 vereadores. Márcia Teixeira Bim de Souza se tornou a primeira mulher prefeita da cidade. Chegou o dia, né? O que você ia falar sobre essa emoção? Eu sei que nós vamos pegar uma cidade bastante detonada, mas eu estou aqui bastante confiante com toda a minha equipe e que, se Deus quiser, nós vamos já começar a pôr a funcionar. Infelizmente, presenciamos grandes estragos feitos pelas chuvas em Ferraz de Vasconcelos que marcaram o início de 2021. A árvore em cima do carro aqui, na Dom Pedro. Olha só a situação que está isso aqui, pessoal. Olha só. O pessoal aqui deve estar sem iluminação também, né? Porque caiu aqui, ó, em cima dos fios, é perigoso. Se tiver mais informações, se você tiver mais alguma ocorrência no seu bairro, entre em contato comigo no 99535-8598, que nós vamos até você, tá bom? TV Cenário à disposição da sociedade. Vila Cristina inteiro aqui, né? Sem energia. Não tem iluminação. O povo tá tudo aqui desesperado. Isso aqui é o Vila Cristina. Aparecendo aqui, ó, a época, né, dos Flintstones, dos dinossauros, né? Dá uma olhada nessa pedra aqui, pessoal, que deslizou aqui para o céu. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Ainda em janeiro, a TV Cenário, como referência jornalística do Alto Tietê, mais uma vez se destacou com a sua colaboração para a realização de uma reportagem sobre a triste marca de 200 mil mortos por Covid-19 no país, em parceria com a CNN Brasil. CNN Brasil viria em Ferraz de Vasconcelos, uma pauta triste, mas importante de conscientização,
que são as mortes da Covid-19 no Brasil, que infelizmente nós estamos chegando a 200 mil mortos. Carla, uma marca triste, mas porém precisa ser falado para poder conscientizar, porque a pandemia ainda não acabou, né? É muito triste, é uma matéria que eu definitivamente não gostaria de estar fazendo, é uma marca que a gente nunca queria ter chegado, mas é um alerta que a gente precisa se manter atento, porque o Brasil tinha melhorado, os números tinham caído e aí de uma hora para outra subiu de novo. Obrigado, viu, Carla? Obrigada eu, obrigada a cidade aí por estar nos recebendo tão bem. Chegou lá, ela passou pro médico que ela estava sentindo, mostramos a receita, um monte de remédio que ela estava tomando e nenhum estava adiantando. Cerca de um ano após o início da pandemia, surge um sinal de esperança. No dia 20 de janeiro se inicia a chegada das vacinas nas cidades do Alto Tietê. Nós acompanhamos de perto, fazendo plantão para acompanhar e noticiar cada detalhe. Hoje, dia 20 de janeiro de 2021, uma data importante na região do Alto Tietê, onde todas as cidades estão, na data de hoje, recebendo a vacina da Covid-19. E cidade de Suzano sai na frente, imunizando a primeira mulher, a primeira pessoa da região. Olá para você que acompanha a TV Cenário, um momento histórico em Ferraz de Vasconcelos. Aqui a região do Alto Tietê, todas as cidades estão recebendo a primeira remessa da vacina da Covid-19, Ferraz de Vasconcelos não é diferente. Estou agora com a prefeita da cidade, Priscila Gambale, com a secretária de saúde do município, a Kelly Hungria. É um momento de muita alegria, muita esperança, pois estamos aí minutos para receber o caminhão que estará trazendo 1.840 vacinas, que irá salvar vidas, ferrazenses. Então estaremos aqui aguardando o caminhão chegar para retirar, para descarregar na nossa terra, na nossa cidade e, se Deus quiser, começar a imunizar os nossos ferrazenses. Infelizmente, dia 4 de março, diante do aumento de casos de óbitos por Covid-19, a cidade de Ferraz de Vasconcelos e diversas outras da região voltaram a decretar fase vermelha. Um momento muito delicado e complicado, que refletia a complexidade desta crise no Brasil. A Prefeitura de Ferraz de Vasconcelos acaba de decretar em Ferraz de Vasconcelos fase vermelha aqui em Ferraz. É importante, infelizmente, essa ação, mas por outro lado me entristece muito, porque mais uma vez, infelizmente, essa fase vermelha que nós estamos entrando vai prejudicar diretamente milhares e milhares de pessoas. Em março, a situação da pandemia em Ferraz de Vasconcelos era crítica. Crianças precisaram ser transferidas da ala pediátrica para que mais pacientes fossem tratados da Covid-19. Vivíamos um verdadeiro cenário de guerra. O fato é que no dia de hoje, infelizmente, nosso hospital regional está com a sua capacidade 100% lotada dos leitos para atender Covid-19. Pior do que isso, já ultrapassou em um número absurdamente. E por esse motivo, de forma emergencial, num cenário de guerra, a direção do Hospital Regional de Ferraz foi obrigado a transformar o setor pediátrico, a ala pediátrica, em UTI da Covid-19. É isso mesmo que você está ouvindo. Não é ficção, não é filme, é a pura verdade. As crianças que estavam nos seus leitos pediátricos tiveram que ser transferidas para o centro cirúrgico ambulatório para dar lugar para os pacientes da Covid-19. Volto a dizer, nós temos 36 leitos hoje de UTI. A informação que nós temos
é que 50 pacientes nós temos hoje no Hospital Regional de Ferraz de Vasconcelos, que precisam da UTI, né, para Covid-19. Ainda assim, a fase vermelha não foi o cenário mais crítico de nossa cidade. No dia 15 de março, se iniciou a fase emergencial em Ferraz de Vasconcelos, fase ainda mais restritiva, retratando um momento de ainda mais dificuldades para o comércio local. Mas não só isso, também para toda a população. Vim trazer notícia para você sobre essa fase emergencial que vai acontecer a partir de segunda-feira em Ferraz de Vasconcelos, para você que construção também. Vamos lá. Só vai poder trabalhar de maneira drive-thru e delivery. Eu vou repetir. Esses estabelecimentos que eu vou falar agora só poderão trabalhar de maneira delivery, né? Na entrega e também drive-thru. Bares, restaurantes, galerias, comércios varejistas só vão poder trabalhar. Mesmo com toda a situação que todo o Brasil estava passando, a Secretaria de Comunicação de Ferraz não admitia a abertura de várias covas por conta das várias mortes pela Covid-19, colocando em dúvida a veracidade dos fatos noticiados pelo Grupo Cenário. Mais uma vez, a TV Cenário provou com filmagens a situação da cidade e que o nosso compromisso é com a verdade. Mas antes de falar sobre o cemitério do Cambiri, que tomou uma notoriedade muito grande, como eu disse, sobre uma live que eu fiz dias atrás, e na sequência a prefeitura desmentiu a live oficialmente. 7 de março, ontem, nós tivemos alguns veículos de comunicação que compartilharam em suas redes que o cemitério do Cambiri, né, o Parque do Cambiri, aqui no Cambiri, em Ferraz de Vasconcelos, tinha aberto 250 novas covas e que estava tendo uma média diária de 10 mortes em Ferraz de Vasconcelos. Gente, isso é uma informação extremamente errada. Extremamente errada. Hoje, os reais números são: a administração de Ferraz de Vasconcelos, até o momento, informado pelo secretário Nicolas David, que é responsável pelos serviços urbanos, nos disse que abrimos até o momento 41 novas covas. Segundo os números que eu recebi de uma fonte interna, seriam em média 250 covas novas. E ele desmentiu dizendo que nós estávamos informando a cidade de maneira errada e que se as pessoas quisessem se informar de maneira correta, deveria procurar a prefeitura, que lá sim tem as informações corretas e, consequentemente, não a TV Cenário. Isso não existe, gente, não tem como. E um veículo de comunicação dizer que foi até o local, pegou uma informação num papel e assumir isso como uma realidade, um documento, está mais errado ainda. Desculpa. Mas agora eu quero mostrar para vocês imagens inéditas aqui da TV Cenário, onde mostra que no local que não era para ser covas, mas eu entendo que a prefeitura precisa usar e achar local para poder fazer covas, mostra essas 250 covas que foi falado na TV Cenário. Mostrar claramente as covas que foram abertas recentemente, diga-se de passagem, covas rasas, uma do lado da outra, olha até aonde vai. Olha no cemitério de Cambiri essas covas que são novas, que estão sendo feitas. É uma imagem triste de se mostrar, mas também comprova que existe sim quadras novas em Ferraz. A Secretaria de Comunicação subiu uma live para desmerecer o Grupo Cenário, para dizer que não existe espaço dentro do cemitério do Cambiri, sendo que as imagens estão mostrando que há sim espaço e que nós agora, de Ferraz e região, tome cuidado, que essa doença ela veio para assolar, matar mesmo. Esse vírus ele é mortal, está muita gente morrendo. Então fique aí a pergunta para a Secretaria de Comunicação. Essas covas, como explicar essas covas? TV Cenário, nosso compromisso é com a verdade. A Páscoa chegou e algo inusitado aconteceu. A Prefeitura de Ferraz de Vasconcelos
planejava gastar cerca de 700 mil reais com ovos de Páscoa em meio a uma crise sanitária. Ô Luiz, como será a Páscoa esse ano em Ferraz de Vasconcelos? Coloca uma trilha aí para sintetizar como será a nossa Páscoa em Ferraz de Vasconcelos. Solta lá! Será Páscoa em Ferraz de Vasconcelos. Furo de reportagem para você que está chegando. Cerca de 22 mil alunos da rede pública municipal irão receber ovos de Páscoa nessa Páscoa aqui em Ferraz de Vasconcelos. É isso mesmo. A prefeitura está pensando em gastar, em investir, olha só o valor, quase 700 mil reais em ovos de Páscoa. Em meio a uma crise tão grande, onde mais do que nunca as pessoas estavam passando por dificuldade, a TV Cenário produziu uma live solidária para arrecadar alimentos e ajudar quem mais precisava. O ato foi um verdadeiro sucesso, levando um alívio a estas pessoas. Começa agora, né? Para você que está assistindo aqui de Ferraz, da região do Alto Tietê, a mega live solidária em arrecadação, né, de alimentos do projeto social Quem Tem Um Pouco Ajuda Quem Não Tem, uma parceria da TV Cenário e do meu amigo Gustavinho da Salve Ferraz. Um dia muito feliz, né, Gustavo? Jair, lembrando que é muito importante a doação das pessoas. É isso aí. Né? A pessoa que não conseguir trazer, mande o WhatsApp na TV Cenário, manda o WhatsApp na página Salve Ferraz, estarei indo até você buscando alimento. É isso mesmo. O Gustavinho falou uma coisa muito importante. Nesse momento que nós estamos passando, da pandemia, do isolamento social, muitas famílias, infelizmente, não só de Ferraz, mas da nossa região, estão aí com dificuldades básicas, que no caso são os alimentos. Neste ano, tivemos muitas reportagens que nos marcaram. Relembre algumas delas. Abono! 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 TV Cenário, estou aqui no centro de Ferraz de Vasconcelos, na Praça dos Trabalhadores, com os professores que estão se manifestando sobre o abono que foi prometido que teria aqui em Ferraz de Vasconcelos ter a prefeitura. Eles vão fazer um ato na prefeitura da cidade. Pelo que eu fiquei sabendo, vão levar alguns materiais, uma bolsa que eles receberam em protesto à prefeita de forma ordeira. E a TV Cenário está fazendo essa cobertura, né, com os professores, os profissionais da educação que estão cobrando o abono que foi prometido pela prefeita e até agora eles ficam sem saber. A TV Cenário hoje falou sobre isso no programa e nós estamos aqui do lado da categoria para poder saber o que de fato a prefeita irá fazer. Mas como a barbaridade que ocorreu com uma cliente no supermercado Tenda, aqui em Ferraz de Vasconcelos. Jair, da TV Cenário, ao vivo aqui, infelizmente, para poder relatar para vocês algo muito sério, muito grave, que aconteceu aqui em Ferraz de Vasconcelos. Nós vamos falar de um caso muito sério que aconteceu final de semana agora, aqui em Ferraz de Vasconcelos, onde uma empresária de 41 anos, ao fazer compra aqui no Tenda Atacado em Ferraz de Vasconcelos, ao sair do atacado, dos supermercados, ela foi abordada pelo miliante, foi levada juntamente com seu filho dentro do seu próprio carro. O bandido fez ela sacar R$ 4.500 e mesmo assim estuprou essa empresária de Ferraz de Vasconcelos. E mais uma vez, pacientes precisam esperar nos corredores do Hospital Regional de Ferraz. Segundo uma enfermeira que trabalha no Hospital Regional e preferiu não se identificar, pessoas com a Covid-19 também estão espalhadas nos corredores, juntamente com pacientes internados com outros problemas. Segundo outro profissional da saúde que trabalha no local e também preferiu não se identificar, ele trabalha por mais de 20 anos e nunca presenciou nada parecido. Cobrimos também o acidente ocorrido no Jardim Pérola, em Ferraz de Vasconcelos. Muito triste, muito chocante e de grande repercussão. Estamos em Ferraz de Vasconcelos, na rua
senador Teotônio Vilela, em Ferraz de Vasconcelos, onde infelizmente aconteceu uma tragédia na manhã de hoje, domingo, dia 5 de setembro de 2021. Uma verdadeira tragédia aconteceu nesse local, onde um veículo vindo da cidade de Poá acabou atingindo duas pessoas que estavam na calçada. Daqui a pouquinho eu vou mostrar um pouco mais de perto. E acabou, infelizmente, matando uma mulher que foi arremessada para dentro de um comércio aqui ao lado. E o motorista acabou falecendo e está, neste momento ainda, no local, ao lado do veículo. Não vou mostrar a placa também, vamos ficar de longe. As pessoas estão aqui, né, para saber de fato o que aconteceu. E a Polícia Militar falou comigo, mas eles preferiram nesse momento não dar entrevista. No dia 1º de dezembro, mais um episódio envolvendo o Hospital Regional de Ferraz. Uma fila gigantesca que se formou do lado de fora do hospital. Olha o absurdo, gente. Dá uma olhada nisso daqui. Esse aqui é um hospital que está sendo divulgado aí pelos governos, que está funcionando com qualidade. Olha o tamanho dessa fila aqui. Hospital Regional de Ferraz de Vasconcelos. Bom dia para você que está chegando. Bom dia para você que está chegando. Vai entrando aqui na TV Cenário. Olha o tamanho da fila no Hospital Regional. Diversos idosos aqui tendo que ficar em pé horas e horas. É esse mesmo Hospital Regional que recentemente... Vou mostrar lá, senhor. Vou mostrar lá. Que recentemente aí o governo, o prefeito, o deputado tem falado que o hospital está uma maravilha. E aqui a gente não vem para pegar no pé de governo, não. Vem para mostrar que a verdadeira realidade do Hospital Regional é isso daqui. Deixa eu mostrar um pedacinho. Uma vergonha, né, senhor? Uma vergonha. Todo mundo reclamando aqui, ó. Vou mostrar aqui para você. Para você ver se esse é um estado de um hospital tão grande. E as senhoras de idade, todo mundo aqui, ó, por horas. Olha o tamanho dessa fila, pessoal. Vê se a gente tá querendo pegar no pé ou mostrando a verdade. Dá uma olhada nisso daqui. Como se já não bastasse, um homem vivo foi dado como morto pelo mesmo hospital. A informação foi passada para a família, que recebeu a informação no dia seguinte. Mas eu tenho certeza que nenhuma das reclamações que nós tivemos até esse momento chega aos pés do que aconteceu essa semana, na realidade de ontem para hoje, no Hospital Regional. Todas as reportagens que eu, Jair, da TV Cenário, já fiz até hoje, essa que eu vou dar agora para vocês, é inacreditável, a palavra é essa, inacreditável o que aconteceu. Hoje, na parte da manhã, eu me deparei nas mídias sociais com uma moça divulgando em suas redes que o pai dela, o senhor Cícero Cardoso, de 68 anos, que outrora, até um dia atrás, estava sendo divulgado que ele teria falecido no Hospital Regional. O hospital avisou a família ontem à noite que esse senhor, o senhor Cícero Cardoso, de 68 anos, havia falecido. Tristeza da família. A comoção, principalmente, da Tatiana Cardoso, que é a filha, ela fez uma postagem em suas redes sociais. Na realidade, ela fez mais de uma postagem. A família, ontem à noite, esteve até a funerária. Fizeram todo o procedimento para que hoje o senhor Cícero Cardoso, de 68 anos, seria enterrado. Depois de todo o procedimento, com o atestado de óbito em mãos, assinado pelo médico, ela recebeu a notícia que o Hospital Regional de Ferraz errou, que o pai dela não estava morto, que ele estava vivo, gente. Parece brincadeira, mas é verdade. É, à noite eles falaram que ele tinha falecido, e aí hoje, 11 horas da manhã, eles me ligam falando que teve um erro médico e que ele estava vivo. Deixa eu mostrar um documento aqui para vocês entenderem, gente. Quando ela diz que o hospital avisou
que o pai dela tinha morrido não foi de boca não, viu? Ligou para ela, para a família, avisando que ele estaria morto. A família veio até o hospital. E olha aqui, gente. Declaração de óbito. Estou mostrando para vocês agora a declaração de óbito. Tá vendo aqui? E como não citar a grande repercussão que se formou após a matéria da biomédica Amanda Rodrigues, que denunciou com exclusividade ao Grupo Cenário supostas irregularidades no município na área da saúde. Hoje estou com ela, Amanda Rodrigues Maldonado, de 34 anos. Ela é biomédica na cidade e veio fazer uma denúncia muito séria sobre supostas irregularidades e superfaturamentos e pagamentos de exames médicos a um laboratório de Suzano. Primeiramente, eu tinha que contabilizar as guias de laboratório, verificar se estava batendo com a nota fiscal emitida, verificar se batia os exames solicitados pelo médico com a fatura emitida. Emitida pelo laboratório. Pelo laboratório. Então eu pegava cada guia de exame solicitado pelo médico e verificava se batia com o que o laboratório estava cobrando. Correto. Verifiquei algumas irregularidades e passei para os superiores, pedindo para eles fazerem a correção ou uma auditoria interna sobre o que eu estava pontuando. O laboratório foi super evasivo, praticamente disse que todos os erros apontados não eram erros deles. Eles disseram isso, né? Sim. E que se eles tivessem cometido algum erro, a partir daquele momento eles não iam mais cometer. Pronto, só isso. Só isso. E aí o que aconteceu? Encaminhei o memorando para então secretária Kelly e para a coordenadora de atenção básica. Secretária... Não tive resposta. Não teve resposta. Não tive resposta até a chegada do novo secretário Clécio. Clécio. É o novo secretário. Francisco Gonçalves. Sim. Mesmo assim, ele não te deu atenção. Não me deu atenção. Não veio falar diretamente comigo. Quanto que esse laboratório, ele recebe um contrato por mês e quanto que, de fato, a prefeitura está pagando? E uma média que seria para ser paga pro laboratório seria uma média de R$63 mil. E quanto que a prefeitura está pagando hoje? Uma média de R$80 a R$110 mil. Por quinzena? Por quinzena. E disse para ele que a partir deste momento eu não faria mais a contabilização e auditoria das guias do laboratório. Porque você não estava tendo informação alguma, isso? Sim, isso mesmo. Que provavelmente eu seria transferida. O que aconteceu no dia seguinte, quando eu cheguei às 8 horas da manhã, não podia mais acessar o computador porque tinham trocado a senha, tinham revirado a gaveta que eu utilizo, tinha assumido o contrato anterior que eles tinham me dado no dia 1º de outubro. A minha única função ali era fazer a auditoria das guias. Agora eu te pergunto, como eu vou fazer a auditoria das guias se eu não tenho informação do valor do contrato, se eu não tenho informação de quais exames foram contratados, quais os valores? Se eu não fizesse, eu também seria errada em algum momento. Com certeza. Porque em algum momento as irregularidades iam aparecer. E eu seria o lado mais fraco da história. Como de costume, entrevistamos grandes personalidades do país, dentre eles o ex-ministro e ex-prefeito de São Paulo, Haddad. Fernando Haddad, professor Fernando Haddad, é uma honra recebê-lo aqui no programa Bom Dia Cenário. E eu tenho certeza que será uma bela entrevista. Parabéns pelo trabalho de vocês. Eu acompanho, eu fiquei muito feliz com essa oportunidade da gente poder conversar um pouco sobre o Brasil, sobre São Paulo. Uma satisfação falar com os ouvintes todos, telespectadores. Prazer enorme. Inovamos mais uma vez. E o novo Bom Dia Cenário se tornou a marca de um grande momento para o Grupo Cenário de Comunicação. Um novo conceito se formou. Novo cenário, nova dinâmica, novos quadros e novas possibilidades. Confesso a você que parece que é o primeiro programa que eu apresento aqui na TV Cenário. A emoção é muito grande, mas antes de mais nada eu queria agradecer a Deus primeiramente, né? Porque está nos dando mais uma vez, mais uma oportunidade de poder fazer sempre melhor. A TV Cenário está sempre à sua disposição para poder mostrar tudo o que acontece na cidade, na região, no país e no mundo. Então é um prazer, é um privilégio de verdade poder estar com você neste novo Bom Dia Cenário.
Nós estamos aqui com casa nova, cenário novo e não poderia ser diferente. Uma grande entrevista será feita daqui a pouquinho com ele, que com certeza, sem dúvida nenhuma, você conhece. Abre a tela novamente para as pessoas de casa que estão chegando agora. Daqui a pouquinho nós vamos entrevistar, eu vou entrevistar o Dr. Jorge Absanha, ex-prefeito de Ferraz de Vasconcelos, por 2 mandatos. Eu espero que vocês estejam gostando, né, da nossa nova casa, da nossa nova estrutura. Quero agradecer também a minha equipe, que desde semana passada tem trabalhado incessantemente para que nós trouxéssemos a vocês, né, um programa diferente, com pautas diferentes e com dinâmica diferente também. Então espero que vocês estejam gostando aí da nova cara do Bom Dia Cenário. Este ano, inovamos com o novo formato do quadro O Povo Fala, mais dinâmico e mais próximo do povo. Tivemos mais de 30 edições que acarretaram em diversas soluções para os moradores da região do Alto Tietê. Bom dia, Jair, tudo bem? Aqui é o Roberto, do Romanópolis, da Rui Barbosa com a José Moreno. Jair, a gente está pedindo providência referente à mudança de mão da Rui Barbosa, por conta dos acidentes, muitos acidentes diariamente aí, pessoal se machucando aí. Já pedimos para a prefeitura diversas vezes aí, mas não fomos atendidos. Contamos com a Secretaria de Trânsito agora e ela só foi promessa e até agora nada. Jair, ajuda a gente aí. Boa noite, Jair, tudo bem? Aqui é o Roberto. Jair, quero agradecer a força que você tem dado aí ao pessoal da Rui Barbosa, pela luta constante aí que a gente vem sofrendo com os acidentes aí. Hoje foi feita a mudança de mão da rua, a gente está muito agradecido. A gente já pode sentir a diferença na questão do barulho e na questão também do trânsito estar fluindo mais rápido aí. Quero agradecer também a Secretaria de Trânsito aí, também, que veio dando atenção para a gente. Tá aí, a mudança foi feita e parabéns a todos aí. Obrigado aí. Com o intuito de mostrar a opinião das pessoas, começamos a fazer enquetes pelas ruas com quem estivesse lá no momento. O quadro virou um grande sucesso. E é por esse motivo que nós viemos presencialmente ao centro de Ferraz de Vasconcelos, onde nós temos aqui na cidade quase 200 mil pessoas para saber, Bolsonaro ou Lula? Lula ou Bolsonaro? Vamos ouvir o povo? Senhora, já tá ligado aqui? Bolsonaro ou Lula? Lula na cabeça. Se as pessoas sabem o que se comemora dia 7 de setembro, será se você sabe? Então a gente quer saber da população se eles sabem o que se comemora dia 7 de setembro. Olha, vou dar uma dica. Proclamação da República ou Independência do Brasil? Independência do Brasil? Certo, tá certo. Agora pra acabar. Quem foi que proclamou? Dom Pedro I ou Pedro Álvares Cabral? Piorou. Fala aí. Não sei. Não sabe? Não sei. Rapaz, é isso aí, pessoal. Obrigado. Não, saia daí, ó. Eu vou dar um giro e eu já vou estar lá no bairro, hein? Já estou agora aqui, ainda em Ferraz de Vasconcelos, mas no bairro da Vila Margarida. Eu perguntar... Olha o patrão vindo ali, ó. Tá trabalhando e tá chegando do serviço, eu acho, com compra na mão. E a gente vai querer saber. Patrão, bom dia. Deixa eu incomodar o senhor. Você mora aqui no Margarida? 8 meses do atual gestão da prefeita Priscila Gambale. Ótimo, regular ou ruim, na sua opinião? Aqui na Vila Margarida é regular. Aqui tá regular? Regular. Tá certo, muito obrigado, viu? É porque falta segurança. Falta segurança? Falta segurança. Prefeita da cidade, falta segurança no Margarida. Manda a segurança pra cá. Nós temos um deputado, Rodrigo Gambale. Qual que é a sua opinião? Tá ótimo, regular ou ruim o trabalho dele aí, 3 anos de mandato? Deve estar ótimo, deixa como ótimo, melhor. Tá ótimo dele? Tá. Tá gostando? Tamo gostando. O que foi que você viu que ele fez que ficou bacana? Que ele fez que deu notoriedade? Como deputado? Isso. Talvez quase tudo, né? O que, por exemplo? Dá uma. Só uma coisa só. Ah, fica difícil, né, cara? Não lembro. Difícil dizer, não lembro. Tá bom, então. Muito obrigado, viu? Vamos lá. Ele falou que tá ótimo, mas não lembro o que foi feito, né? Bom dia, senhora, tudo bem? Você mora em Poá? Sim. Qual é o seu nome? Ai,
Não, eu só quero saber o que a senhora tá achando do atual governo da Márcia Bin. Ótimo, regular ou ruim? Regular. Muito obrigado. Qual é o seu nome? Luzia. Ô, Luzia, muito obrigado. Vamos lá. Cobrimos as manifestações contra e a favor do presidente Jair Bolsonaro no feriado de 7 de setembro. Para você que acompanha a TV Cenário, estamos ao vivo nesse 7 de setembro de 2021, dia da independência do Brasil. A TV Cenário veio até aqui, a Avenida Paulista, acompanhar as manifestações que estão acontecendo nesse local e de diversos pontos do país. Manifestações essas que até este momento está sendo de forma ordeira, as pessoas estão aí lutando para continuar firme e forte em prol Jair Bolsonaro, presidente da República, e muitas das pessoas que estão nesse local aqui estão se manifestando contra o STF. Hoje nós estaremos aqui o tempo todo acompanhando o que está acontecendo na Avenida Paulista. Diga-se de passagem, o local está muito cheio, mas como eu disse, nesse momento todos estão se manifestando de maneira bastante ordeira. Fica acompanhando aí a TV Cenário que você vai saber tudo o que acontece nesse 7 de setembro, no centro de São Paulo, na Avenida Paulista. Bom, para você da TV Cenário, estamos em outro ponto de São Paulo, agora no Vale do Anhangabaú, onde nesse exato momento está acontecendo a manifestação da esquerda contra o governo federal, contra Jair Bolsonaro. Já estivemos em outro ponto da cidade, mas agora nesse exato momento você acompanha aqui na TV Cenário essa manifestação, né, das pessoas da esquerda, dos movimentos de esquerda contra o governo federal e principalmente contra Jair Bolsonaro. Vai acompanhando que daqui a pouquinho tem mais informações sobre essa manifestação aqui no Vale do Anhangabaú. Hoje de manhã. Apesar de tudo, não deixamos de cobrar e reivindicar os direitos da população. E por conta desse feriado prolongado aqui em Ferraz de Vasconcelos, as pessoas têm entrado em contato com a nossa redação para saber se irá ou não, se irão ou não abrir essas UBSs durante essa semana de feriado prolongado aqui em Ferraz de Vasconcelos. O fato é que nós entramos em contato com pessoas ligadas à prefeitura da cidade de Ferraz e nós recebemos a notícia que até segunda-feira, dia 18 desse mês de outubro, todos os postos de saúde estarão fechados. É isso mesmo, você que está chegando agora, eu vou falar os postos de saúde, as UBS, que não estarão funcionando em Ferraz de Vasconcelos, para você ficar atento. Porque, infelizmente, tem alguns serviços que, na minha opinião, deveria não funcionar nesses pontos facultativos, né? Como a Zona Azul, por exemplo. É, infelizmente, hoje a Zona Azul está funcionando, hoje vai funcionar. Quarta-feira e também na sexta-feira a Zona Azul irá trabalhar normalmente aqui em Ferraz de Vasconcelos. A gente vai ligar, para você que está chegando agora, para a Dona Sara. A Dona Sara é a mãe daquela jovem de 14 anos que estava internada aqui no Hospital Regional em Ferraz de Vasconcelos. Vocês lembram que acompanham aqui a TV Cenário? Onde a filha dela quebrou a clavícula, estava internada há muito tempo no Hospital Regional e o Hospital Regional até aquele momento não tinha feito a operação. A mãe dela, a Dona Sara, né, entrou em contato conosco no dia seguinte, dizendo que o CROSS de Ferraz teria transferido ela, mandado um encaminhamento de transferência para ela, para o Hospital de Mogi das Cruzes, para hoje ser operada. Infelizmente, chegando lá, eu vou tentar falar com ela ao vivo aqui no celular, que parece que o hospital não está nem sabendo sobre essa transferência dessa moça, que está sofrendo com a clavícula quebrada no Hospital de Mogi das Cruzes. Vou tentar falar com ela aqui. Eu tô ligando pro senhor de novo, em nome de Jesus, me ajuda. Chegou aqui, né, Mogina, na casa de Suzano. Eles não mandaram nenhum papel do CROSS pra cá. É Suzano? É Suzano ou Mogi? É Mogi, é que eu tô muito nervosa. É Mogi? Meu filho tá morrendo de dor aqui numa sala de espera. Ninguém vai dar pra ele. Só calma, senhora. Fique calma. Depois, deixa só entender. A senhora chegou aí e disseram que a senhora teria o encaminhamento da prefeitura da cidade e aí não tem nada. 10 horas, demorou a ambulância, chegou 11 horas, não tem nada de papel da minha filha aqui, não tem nada de CROSS aqui. Aquela doutora Simone agora tá ligando no meu celular, mandando eu procurar um doutor que nem aqui tá. Meu Deus do céu. E a sua filha, como que tá agora, nesse exato momento? Ela tá com dor, né? Agora o segurança chamou a atenção da auxiliar de enfermagem que veio com a gente, porque enquanto eu tô correndo atrás disso, ela tem que ficar acompanhando minha filha que tá passando mal.
Venha passando mal na ambulância, vomitando e morrendo de dor. Eu não sei mais o que eu faço, meu Deus. Calma, senhora, calma. Ó, nós vamos agora, nós estamos ao vivo aqui na TV Cenário. Fica tranquila. É, quero pedir para vocês que estão nos assistindo ao vivo aqui na TV Cenário, marque prefeito, marque deputado, marque vereador. Essa senhora, dona Sara, está com a filha dela, da Santa Casa de Mogi das Cruzes, para ser atendida. Ela foi transferida de ambulância do hospital para ser atendida e operada na cidade de Mogi. Infelizmente, infelizmente, vocês acompanharam o sofrimento dessa mãe, está agora lá em Mogi. E ninguém consegue dar atendimento dizendo que não tem encaminhamento nenhum da prefeitura da cidade de Ferraz de Vasconcelos. Em 2021, a cidade de Ferraz de Vasconcelos completou 68 anos de emancipação política. Conheço Ferraz não de ouvir falar, e sim de vivê-la. Infelizmente, não apenas o grupo Cenário de Comunicação, mas diversos grupos jornalísticos estão passando por uma onda onde líderes arrogantes, prepotentes e preconceituosos estão tentando acabar com o jornalismo sério, baseado na verdade dos fatos, porém, com certeza, não irão conseguir. A sociedade não suporta mais esses ditadores e com certeza irão extirpar, arrancar pela raiz esses aventureiros que se acham acima de tudo e de todos. Que neste aniversário de 68 anos possamos sonhar com uma cidade que de fato seja para todos e não apenas para parte dela. Dentre tantas novidades, introduzimos o panorama geral na grade da TV Cenário, sempre comentando um assunto recente, importante e que deu o que falar. Então a gente quer saber de você, comente aí, quem na sua opinião são os responsáveis pelo nós termos um hospital tão bonito que infelizmente deixa a desejar em diversos pontos. Então, para você, para a gente finalizar, toda tarde a gente vai trazer algo diferente para você poder debater, para poder dar a sua opinião, porque a sua opinião para a TV Cenário é muito importante. TV Cenário, o nosso compromisso é com a verdade. Houveram alguns conflitos e ataques durante o ano. Alguns deles fugiram dos bastidores e se tornaram virais na internet. Não, mas eu quero que eu pare de falar mentira. Não, senta os dois lá. Não, aqui não, quem manda aqui sou eu. Ó, tá aqui o Mané, que é o maior sem vergonha, vaga desse país. Seu vaga, você é o maior vergonha. Peraí. Não, eu não vou bater nele, não, porque ele merecia. Ele merece uma porrada, não vou bater. Você é sem vergonha. Você é safado, um corno. Levanta e fala alguma coisa, vagabundo. Vagabundo! Eu já vim aqui outra vez e desmenti o outro que tinha aqui. Você é o segundo. Agora, você vem falar bobagem, isso eu tô aqui pra deixar aqui. Você tá tendo a chance de falar o que você quer pra nós, certo? Que nós somos ladrão, que nós somos tudo que você quiser falar, você fala e nós vamos te responder. Agora, quando tem gente aqui na tua frente, aí você não tem coragem. Porque tudo que você fala é conversa mole, mané. Mané, você é conhecido em Ferraz como o lixo do lixo da política. Eu? O lixo é você mesmo. É você. É que você acha que. Pergunta pra qualquer pessoa do Mané do PT. Eu? Os caras nem você. Até. Se você perguntar pro Senival, que você é funcionário dele, ele sabe que você não vale nada. Eu? É você, mané. É você. Mas, claro, é ajuda, você, ajuda, né? Não, te ajuda, não. É você, me mané. Ajuda. Então, fala pra mim o que você quer falar. Porque bandido e vagabundo. Todo mundo sabe da tua história, mané. Deixa eu só concluir. Todo mundo sabe da tua história. Todo mundo sabe que você é o cara mais venal de Ferraz. Você te vende por qualquer terra real. História, você se vende por qualquer terra real. Você sabe disso. A minha história. Você é feliz aonde? Você sou, o tempo todo foi mal dos outros, inventando feliz. Conversa. Você eu não é feliz. Você acha que não é feliz? Feliz? Não é feliz. Você não é feliz. Você é infeliz. Em minha vida inteira eu trabalhei. Aonde, mané? Eu falei, mané, peraí, minha vida inteira povo eu trabalhei. De Ferraz de Vasconcelos. A maior mentira que já se falou em Ferraz de Vasconcelos. O cara trabalha onde? Alguém já viu mané pegar uma caneta para escrever? Acho que até ele é analfabeto, eu acho. Mas. A maior mentira do mundo. Trabalha aonde, mané? Você trabalha aonde, mané? Você trabalha aonde, mané? Todo mundo vê você o dia inteiro nas padarias, batendo conversa de fiado. Trabalha aonde? Só quero dizer que toda vez que alguém atacar a gente de forma injusta e de mentira, a gente vai se defender, tá? Foi isso que a gente fez. Apenas isso, tá bom? Um abraço. É o Mané do PT que tá falando. É, fiquei muito triste, Jair, com o que aconteceu, a invasão do seu estúdio aí, as agressões verbais que aconteceram, né, que atingiu minha moral. Eu fiquei muito chateado, porque eu nem sou homicida e nem nunca extorquei ninguém, né, principalmente agentes públicos.
eu fico triste, né? Pessoas na vida pública não suportar um comentário acerca de umas imagens que era de domínio público, que estava na internet, daquela viagem que fizeram lá para o Caribe. E tudo bem, podia até ser legal, mas num cenário de desemprego, de crise econômica, de situação que os municípios e cidadãos aqui vivem, né? Eu acho que aquele tipo de ostentação não tinha problema nenhum de ser comentado, porque se fosse Bolsonaro, Gilmar Mendes ou até Lula, seria motivo de comentário. E aí quem está na vida pública tem que se sujeitar a esse tipo de comentário, de debate, né? Agora o que aconteceu foi uma coisa muito chata. Eu nunca vi aquilo em toda a minha vida. Eu achava que aquilo já tinha acabado. Mas esse clima de ódio que está no país remete a gente a esse tipo de situação. Não nos intimidamos com ameaças. Hoje eu peço licença a vocês que acompanham a TV Cenário no Panorama Geral para trazer para você algo que me chocou muito, né? Não só a mim, mas a todo o meu grupo de comunicação, a todos os meus colaboradores que trabalham comigo. Nós recebemos um e-mail de uma pessoa, não sei se é fake, mas chamado Sérgio Oliveira, na tarde de ontem, um e-mail da nossa redação do Grupo Cenário, fazendo ameaças. Eu me senti como estivesse vivendo, através dessa mensagem, uma ditadura. Eu estou subindo essa live para informar, primeiro, que nós não temos medo. Quem trabalha com a verdade da informação não teme o mal, não teme o medo. E isso não irá me intimidar. Primeiro, a gente quer começar falando sobre isso. TV Cenário Macabro, ele começa dizendo: seus filhos da pi... Não vou falar palavrão. Por que entrevistar e fazer programa com merda do PT, partido dos ladrões e do Luladrão? Diga-me com quem andas que te direi quem tu és. Seus falsos, vagabundos, canalhas, deveriam ter dado porrada no entrevistado e no entrevistador. Certamente esse canal foi dado pelos petistas para vocês propagarem o mal e a injustiça. Canalhas, arranje algo para entrevistar que seja útil à sociedade e aos miseráveis da tua cidade, canalhas. Como foi o processo de dar a concessão dessa TV? Concessão. Fala um palavrão que eu não vou repetir. Levantar o processo de concessão para saber da legalidade dessa concessão. Pode-se fazer um levantamento da tua vida pregressa para saber o que fizeste para o bem da sociedade quanto impostos. Quanto o PT te pagou para fazer esse programa? Já que no PT todo é pago com dinheiro roubado. Em breve, um cabo e um soldado vão te visitar. Primeiro que é o seguinte, eles podem vir a hora que eles quiserem, que eu não acredito que nenhum cabo que se preze e nenhum soldado que se preze virá aqui. Pode ser que eles venham para tomar um café conosco. Eu quis levantar essa live para mostrar primeiro toda a minha indignação e repúdio contra este tipo de pensamento. Mas principalmente para informar que o Grupo Cenário de Comunicação vai continuar trabalhando sério. E se pessoas do Brasil inteiro assistem o Grupo Cenário, e se algumas pessoas dessa maneira também acompanham, isso quer dizer que nós estamos no caminho certo. E claro, rimos bastante. Marcou o pessoalzinho e também deixou o zap zap zup zup. Caso fosse o sorteio do momento fixo. Como é que é? Zap zup zup, como é que é? É o zap zap zup zip. Ela deixou bonitinho caso fosse o sorteio do momento fixo, que é nessa sexta-feira. Mas bora continuar validando aqui. Tocou. Que fala, Natan. O Lucas Augusto não para de ir aqui, tá me tirando a concentração, rapaz. Tô aqui segurando. Calma, vamos dar uma respirada. Ô, Lucas, pelo amor de Deus. Que isso, mano?
Vamos segurar o riso até daqui a pouquinho. Então, como já foi o sorteio de hoje, nós vamos já agradecendo a todos vocês que participaram. Não é mesmo, Lucas Augusto? Já fala com o povo, já se despede aí. Gente, é assim que é o programa bom, a gente ri, a gente se diverte fazendo. Sempre em busca de melhorar o que oferecemos e produzir algo de qualidade para os nossos clientes, fizemos uma grande reestruturação em nossa sede. Um espaço ainda mais profissional, com equipamentos cada vez melhores e infinitas possibilidades para quem procura qualidade. Enfim, mais um ano de muito trabalho e de grandes desafios se encerra, abrindo caminho para mais sonhos serem realizados. Neste final de ano, gostaríamos de agradecer em especial a todos vocês que fazem parte da família Cenário, todos os telespectadores, parceiros e amigos que fazem com que tudo isso seja possível. Agradecemos pela oportunidade de fazer parte do seu cotidiano e poder contribuir para te manter sempre bem informado. Esperamos que essa parceria continue por muitos e muitos anos. Desejamos a todos um Feliz Natal e um Ano Novo com muitas realizações e sucesso. Boas festas a todos. Conte sempre conosco. Grupo Cenário, o nosso compromisso é com a verdade.